bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, gente. Hoje, como vocês viram aí no título, eu vou mostrar pra vocês algumas comprinhas que eu fiz aqui pra casa. São coisas lindas que eu tô muito apaixonada, eu acho que vocês também vão gostar. Então, se vocês quiserem acompanhar, por favorzinho, já deixa aí o seu like, porque amiga que amiga dá like antes do vídeo começar. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e me acompanha no Instagram também, tá bom? Eu vou começar mostrando pra vocês a coisa menos bonita. Ela é mais funcional. E é uma coisa que eu sempre quis, gente, eu nunca achava, né? Aí comprei pelo Mercado Livre, que é esse daqui, ó. Um cortador de ovo, gente. Não paguei muito barato não, mas tá bom, né? Eu gosto de cortador de ovo porque agora na dieta eu tô comendo bastante ovo cozido, né? E aí às vezes eu quero comer ele quente e pra cortar na mão queima a mão. E também porque o Islas gosta muito de salada de maionese. E aí na hora que eu vou picar, porque normalmente a gente sempre faz de última hora, né? Não dá tempo de esperar esfriar. Aí na hora que eu vou picar, fica ruim, sabe, quente. Aí eu acho que esse cortadorzinho aqui vai ser a solução da minha vida. Ó, como que ele é. Eu nunca usei, gente, esse é meu primeiro. Vocês já tiveram? O que que vocês acham de cortador de ovo? Funciona? É bom? É prático? Agora vamos pras fofuras. Uma coisa que eu tava querendo muito há muito tempo, que é uma mantinha. Olha que linda, gente. Ela é rosinha. Essa mantinha aqui é aquela de microfibra. Ela é do tamanho casal e eu comprei ela na Veste Casa. Todas essas coisas você encontra na internet, tá, gente? No site das lojas. Cadê a etiqueta? Quero falar pra vocês o tamanho. Nossa, não tem etiqueta, não? Aqui, eu achei. A marca é Automax. E ela é uma manta de microfibra, tamanho casal, 1,80 por 2 metros. Acho que não vai focar. Mas esse é o tamanho dela. E rosinha, né, gente? Porque, né, aqui em casa já tem uma azul, que é a do Islas. Essa daqui é a minha. Ainda da Veste Casa, eu comprei dois jogos de capa de travesseiro. Eu queria comprar também os cobre-leitos deles e de alguns outros. Só que não tinha, né? Tinha só as capas. E aí eu comprei essa daqui. Olha que coisa linda, gente, de flamingo. Ela tá dobrada, ó. Ela é grandona. Ui, tem que deitar aqui pra mostrar pra vocês. Ela é bem bonitinha, é listrada com cinza e rosa, né? Vocês sempre falam que essas cores são a minha marca registrada. E ele é muito lindinho, flaminguinho. E aí eu comprei dois desse. Tá aqui, ó. Eu queria também o cobre-leito. Ou lençol, podia ser o lençol, mas eu preferi o cobre-leito. Só que aí não tinha disponível, né? E aí eu comprei a capa de travesseiro, porque vai que depois tem o cobre-leito e não tem a capa do travesseiro, né? Por enquanto não temos o cobre-leito, mas teremos. Tenho fé em Deus que depois vai aparecer e eu vou comprar. E aí outro da Veste Casa, que foi o mesmo caso, né? Que não tinha nem o cobre-leito, nem o lençol, foi esse daqui, gente. Olha como é lindo também. Rosa e cinza também, né? Claro. E ele é assim, florido, muito bonito. Ai, eu tô apaixonada por ele. E aí eu também comprei dois. Deixa eu ver se eles têm alguma marca. Porque é da Veste Casa, mas às vezes não é. Ah, esse daqui é Veste Casa mesmo. Veste Casa. O outro é de outra marca, né? A mantinha. E aqui tem um número 5, gente. Não sei se é numeração de tamanho de travesseiro. Pode ser, né? Vocês sabem que eu tô tentando evitar sair de casa, né? Agora na quarentena. Só que aí eu tive que ir na Pernambucanas pagar uma fatura. Porque de forma alguma eu tava conseguindo pagar pela internet, né? Pelo aplicativo do banco. Não sei o que que aconteceu. Eu acho que foi o e-token do meu celular que tchutchou, sabe? Do aplicativo. E aí fui lá, menina, pagar. Beleza. Vi duas promoções, gente. Que eu não aguentei. Eu olhei assim e falei, não. Vou ter que comprar. Porque uma coisa assim que eu não ia ver mais na minha vida, sabe? E aí comprei. Vou mostrar pra vocês. Olha, esse kit aqui. Gente, eu tô muito feliz, porque assim, ó. Pode até parecer bobagem pra algumas pessoas, mas eu sei que a maioria de vocês vão me entender. Eu nunca tive uma roupa de cama boa, sabe? De falar assim, nossa, benza Deus, sabe? E agora eu tenho, né? Porque as roupas de cama dessa linha mais cara da Pernambucana são muito boas. As baratas também, mas eu digo assim, uma roupa de cama assim mais cara, né? Vamos meio que ser realistas, porque as melhores normalmente são mais caras, né? E aí eu comprei essa, que olha, estava 120 e saiu por 80 reais. E olha como é bonitinho, gente. Eu até tirei aqui uma fronha pra eu mostrar pra vocês. Tem um diferencial, gente. Tem uns pomponzinhos. Olha isso. Ah, é muito fofinho. Aí atrás
Elas são assim, ó, aonde entra o travesseiro. E na frente... Ui, desculpa, bati em vocês. E na frente ela tem a mesma estampa do lençol, ó. Que é assim. Lindo, né? E a marca é da Pernambucanas mesmo, tá? Esses pomponzinhos aqui, gente. Olha isso. Muito bonitinho. E é tamanho queen, tá? Que é o tamanho da minha cama. Gente, cama queen é prejuízo. Já faz tempo que eu tô falando pra vocês que eu quero trocar de cama. Primeiro porque a minha cama tá muito ruim. Ela tá com uma madeira quebrada do box, uma ou duas. E o colchão também, gente, já deu. Mas aí agora a gente comprou a TV, né? Então a gente tem que dar uma seguradinha nos gastos. Mas eu quero muito, gente, preciso muito trocar de cama. E eu nem quero outra cama queen e nem king. Eu quero uma cama do tamanho normal mesmo, de casal. Porque, gente, cama queen ou king é prejuízo pro resto da vida. Porque qualquer roupa de cama que você vai comprar é cara. A linha mais baratinha da Pernambucanas, normalmente... Vou usar a Pernambucanas como exemplo. Tem a Vesticas também, mas, por exemplo, na Pernambucanas, né? Agora eu não sei porque, por causa da epidemia. Mas antes, uma cama, uma roupa de cama pra casal, R$30. É, o jogo, né? E aí você vai ver a queen, R$70, R$80. E a King, coitada da minha mãe, tem a cama King, ela paga mais de R$100 nas piorzinhas, sabe? Gente, só pra deixar uma coisa clara, eu não tô falando que minha mãe compra roupa de cama ruim, tá? Tô querendo dizer que as mais baratas é nessa faixa de preço. Na Veste Casa também, no site mesmo você vê, tem roupa de cama de R$15 pra casal. Claro que a qualidade não é igual a das caras, né, gente? Mas a Veste Casa tem uma linha mais cara também, bem linda. Mas é prejuízo, gente, camona. Mas eu e o Islas, embora a gente seja gordinho, a gente se dá bem com cama de casal. E aí, quando eu for comprar a minha próxima, eu quero uma de casal mesmo. Só quero uma baú pra dar pra guardar as coisas. E por último, mas não menos importante, surpreendam-se comigo que aqui não tem nada rosa. Ele é todo cinza, gente, ó. E ele saiu de R$150 por R$99. Olha que coisa mais linda desse mundo. Ele é tamanho queen também. Tá escrito colcha, gente, mas aqui embaixo, ó, você vê que vem três peças. A colcha e as duas capas de travesseiro, igual esse outro aqui que tem as bolinhas. Vou tirar uma capa aqui pra mostrar pra vocês direitinho a estampa. Ah, eu tô abrindo aqui, é legal que ele veio com esse saquinho aqui, sabe? Dá pra você guardar depois. Gente, o material é muito bom. O desse daqui é até melhor que do outro. Porque esse é mais caro, né, no caso. Mas é muito bom. O do outro também. Olha que lindo, gente. Bem chique, bem classuda. Cadê eu? Olha eu aqui. Ai, gente, olha que bonito. Vai ficar lindo na minha cama. E deixa eu ver. Esse daqui também é marca própria? É, marca própria da Pernambucanas. Gente, essas promoções maravilhosas. Eu adorei, gente. É muito lindo, né? E eu achei ele, assim, bem classudo. Eu gosto muito de coisa rosa, vocês sabem, né? Mas também gosto, assim, de ter uma classe, sabe? Mas aí vocês vão ver o que eu vou fazer com essa cama. Futuramente. Assim que eu for colocar a primeira pra usar mesmo, vocês vão ver. Vocês acreditam que eu esqueci, gente, de finalizar o vídeo? Misericórdia, né? Mas aí no próximo vídeo vocês já vão ver, porque eu vou mostrar pra vocês a roupa na cama, tá? Como é que elas ficam. Não gravei agora junto, porque eu precisava lavar, né? Pra poder colocar lá na cama. Mas aí no próximo vídeo vocês já vão ver. E eu também queria falar uma coisa pra vocês, gente. No vídeo passado, eu deixei um link aqui pra vocês do e-book gratuito, né? Sobre Marmita Fit, só que muita gente não tava conseguindo clicar, que teve um probleminha no link. Então eu vou deixar pra vocês também nesse vídeo, tá? Tá super certinho agora. É maravilhoso, porque além de você aprender bastante coisa sobre Marmita Fit, você aprende também a como lucrar com isso, tá bom? O e-book é gratuito, custa um total de R$0. Então você vai aprender bastante coisa, né? Que você pode usar pra sua vida pessoal. Também pode até abrir um negócio, né? Ganhar um dinheirinho extra, porque agora nessa pandemia a gente tem muita gente sofrendo, né? Perdendo emprego, ou tendo que trabalhar de casa e ganhando menos. Então, tudo que a gente puder fazer pra nos ajudar vai ser melhor, né? E por favor, não sai daqui sem antes deixar o meu like, tá bom? Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E me segue no Instagram também, tá? Beijo. Deus abençoe muito sua vida. Tchau!